I'm coming for the gold, taking what I'm owed, trying to paint my picture. I bet I'm feeling cold, standing all alone, cause don't nobody miss you. Carrots up in my flow. Now I put everything on hold. Cause that second place is so old, man. Oh, yeah, that chip is here for his cash vault. Spitting it harder than asphalt. I saw your girl twerking with her ass out. She turned around and asked me how her ass felt. But a gentleman don't kiss and tell, so I told that hoe, don't kiss me. I picked up a mic at a young age, and the rest of it was history. Cause I'm trying to be the bigger man. Da bola. Recuperou o Igor. Passou por dois jogadores. Faz o cruzamento, Igor. No segundo pau, ainda tem sobra o Léo Guerra. Finta bem o Lohan. Léo Guerra. Bateu em cima. Rafael ajeita com o Léo Guerra. Jogando bem o Léo Guerra. Ele faz a volta, tentou a finta, Léo Guerra caiu e... Roger. Todo Vasco no campo de ataque nesse momento, Léo Guerra. Vai partir pra cima da marcação, trouxe pra pela direita, Léo Guerra bateu! A bola subiu! Gabriel. Ela cai na esquerda, Bahia no ataque, trouxe pro pé direito, saiu de um, saiu de dois, saiu do terceiro, vai pintando jogada linda na hora. Bom lançamento pro Léo Guerra, olha a batida, Márcio Adriano. Na posse. E avança, tentava avançar por ali. O alemão perdeu a bola. Temos mais de 50 mil pessoas acompanhando a gente, hein? 52 mil pessoas acompanhando a gente no YouTube. O camisa é o número 11, o Fernando. Virou o Fernando de frente, recebeu a carga por trás, tá valendo tudo isso. Vem o Bahia, Léo Guerra. Pela esquerda na velocidade do jeito que ele gosta. Léo Guerra pedalou pra frente da marcação, tá na área. Léo Guerra chegou até a linha de fundo, cruzamento de perna esquerda pra área. Fez o cruzamento. Muito boas. Passe pro Vitinho. Léo Guerra. Bom passe pro Gustavo Cauã. Competição pontuar. Bola esticada pro Léo Guerra, lá do lado esquerdo. Boa jogada do Léo Guerra. Aí voa com a mão o jogador da equipe da Portuguesa. Pelo menos pareceu aqui a distância. Raí fez o corte. Tem Rodrigo pedindo. Bola pra ele. Deu um toque. Olha o cruzamento, bola pra área, vai passando pro Léo Guerra, Raí pedindo, bola tá viva, olha o gol! Bola na esquerda com o Léo Guerra, esse aí não para de correr não, é impressionante, Léo Guerra, no mano a mano, tentou o elástico, Léo Guerra, que jogada! Souza, Léo Guerra, passou pela marcação, Léo Guerra, dentro da área, de esquerda, final conosco! Léo Guerra, passou, avançou o camisa 11, contra 3, Léo Guerra! Na esquerda, faz o levantamento. A gente confirma a outra substituição. Lá vem o Vasco, chegando. Léo Guerra! Vitinho, no meio de dois conseguiu passar, boa tabelinha com o Léo Guerra. Não houve falta, vem o Bahia, a bola chega na esquerda com o Léo Guerra.
Léo Guerra finalizou cruzado. Aí, Léo Guerra. Aí vai sendo Léo. Derrubado, segue o jogo. Cara, olha, zagueiro que tem muita tranquilidade na saída pro jogo. Número 3. Léo Guerra. Bom passe pro. Boa bola na esquerda com o Rafael. Já rompe o campo de ataque. Vem pra cima o Bahia. Camisa 11, Léo Guerra. Pra cima da marcação do Gustavo. Léo Guerra trouxe pro pé direito, trouxe pro meio. Tentou sair da marcação, caiu. Ah, bom. O Léo Guerra. Léo Guerra faz a finta pra cima do Cauê. Tá isolado pela esquerda. Chegou por ali o Rafael. Ainda o Léo Guerra. Faz o passe no meio. Tabelinha já recebeu novamente. Change me, you're the one that saved me.